close till I get up. Time is barely. Então, meus amores, vamos iniciar aqui a nossa receita. Aqui eu tenho farinha, vou começar a colocar umas colheres de farinha aqui na vasilha. Eu vou estar usando, pessoal, 1,5 xícaras de farinha. Já venho com o açúcar, 2 colheres. Vou colocar também um ovo e o leite. E vou começar a mexer. Vou colocar mais um pouco de leite. Aqui, pessoal, eu vou colocar uma banana amassada. O ponto da massa, ela tem que ficar assim, uma massa firme. Por final, eu vou colocar 1 colher de sopa de fermento e vou misturar e a massa está pronta. Aqui você vai pegar a colher e vai pegar a quantidade de massa e vai colocar no óleo quente. Já vou retirar esses e vou colocar no açúcar com canela. E assim você vai fazendo até terminar toda a massa. Então, meus amores, já vou finalizar o vídeo por aqui. Um grande beijo e até o próximo vídeo. The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far.